Fala, manas e manos, começando mais um vídeo no canal. Tá ligado? E agora, gente, tá à noite aqui. Já é o quê? 11 horas? Que horas são agora? Vamos ver que horas são. São 9h06 da noite. E nós estava deitados, já prontos pra dormir. E deu a louca no rapazinho. Vamos passear. Bom, o papaizinho quer passear, quer pegar a estrada. A gente estamos sem sono, dormimos, né? A tarde toda, Tarde né? toda. Estamos sem sono. A gente vai pegar a estrada. Vamos pra onde? Não sabemos. Não, não vai vir pra cidade. Não aí. sabemos, mas em todas as cidades que nós fomos passando, Não vai gravar. eu venho aqui trazendo pra vocês, mostrando um pouquinho de cada cidade que a gente passar. E vocês vão acompanhando aí onde que a gente vai parar, o que nós vamos fazer. E é isso. É aquele rolê bem louco mesmo, né? Bem louco. Nossa, é tão bom pegar a estradinha. É, dá uma esparecida. É, tal. olha a cidade à noite. Eu vou gravar um pouquinho da cidade pra vocês, noturna. Tá E é isso, galera. Eu vou me arrumar aqui, ó. Acho que eu vou com o meu cabelo assim mesmo, porque É, vai dormir no carro. a gente vai dormir no carro mesmo. Aquela coisa bem... Bem louca mesmo. Tá ligado? Nós vai... Vamos pegar a estrada, mas vamos parar naqueles pontos de parada que tem. Ou nos combine mesmo, mas eu venho trazendo pra vocês aí. E é isso, o papaizinho já tá se arrumando. Vou me arrumar agora, fazer as malas. Bora. É isso, galera. Já se arrumamos aqui. Estamos indo agora. Tô indo assim mesmo, sem muita produção hoje. Como sempre, né? Só no básico. É isso. Partiu. Vamos sair aqui fora. O bebezinho já... Nossa, olha a lua cheia hoje. Cheio. Colocando meu tênis. Acho que eu vou com esse tênis mesmo, né? Não é melhor levar o chinelo também? É melhor. Aqui, ó. É porque agora no carro dá pra me tirar o tênis. Pode ser. Pode ser? Uhum. Vambora, deixa eu apagar a luz aqui. Uau, tudo apagado. Volta amanhã à noite. Tá, pô, amanhã à noite. Melhor deixar essas coisas aqui? Então bora. Olha a escuridão aqui, galera. O carro já tá ligado. Olha essa lua. Maravilhosa essa lua. E é isso. Estamos indo. Pegar a estrada. Ai, saudade, né, minha filha? De pegar uma estradinha. O Ben entrou lá pra pegar um cafezinho, uma água. E eu fiquei aqui no carro esperando. Olha quem que eu trouxe. Tcharam! Isso aqui eu vou fazer de travesseiro hoje. O papai vindo. Mais tarde, quando a gente ficar com sono, a gente vai parar pra descansar. Vem chegando aqui. Maravilhoso. Maravilhosa. O que você trouxe pra nós? Uma aguinha? Trouxe uma aguinha. Maravilha. Eu trouxe pão aqui que todo mundo fala, né? Melão pão lá, todo mundo fala. Não sei o que lá, não sei o que lá. É pão de melão, galera. Aguinha. Chazinho. Melão pão. Chá verde é pro papai, que o papai comeu demais, aí fica pesado, né? Pra dar uma desinchada. Vai querer esse pão agora? Não, você que sabe. Não, agora não. Acabamos de comer, né? Bom, quando a gente for provar esse pão, eu volto aqui com vocês. Porque a gente não provou. Você já provou esse pão, amor? Nunca comi na vida. Mas eu também nunca comi na vida. Então, quando a gente for provar, eu mostro pra vocês aqui o que a gente achou. É isso, galera. Bora, estrada. 9h43 agora da noite. 43. Bom, que Deus nos abençoe. Vamos chegar no primeira cidade. Colocamos já uma cidade aqui pra gente ir, ó. Colocamos pelo celular, Dá né? 1h30. Dá 1h30 daqui de onde a gente tá, aqui da cidade, na nossa cidade, né? 1h30 até uma cidade aqui que a gente vai conhecer. Aqui, galera, é o centrinho da nossa cidade, ó. Muito Estamos famoso. aqui. Aqui nessa
A avenida aqui tem muito restaurante brasileiro, tem mercados brasileiros, padaria, né, amor? Uhum. Tem bastante aqui. Aqui na esquina aqui, ó, é um de produtos brasileiros, peruanos e bolivianos. Esse Cantagalo aqui. Aqui da cidade. A cidade nossa à noite. Galera, aqui é outra cidade, uma cidade vizinha da nossa, Itatebayashi aqui, essa é a cidade. E aqui é um pouquinho do centro aí. Tá vendo? O centro é mais iluminado, né? É bem mais iluminado do que essas ruazinhas aí, os bairrozinhos, né? De noite aqui no Japão é tudo apagado, né? É, porque aqui no Japão é tudo apagado, né? Que quando nós entrar numa ruazinha aí, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês verem a diferença de uma avenida. Olha, galera, pra você ver a diferença de uma avenida. A gente tá aqui na estradinha, ó. E aqui do lado tem umas casas, arrozal, né? Plantação. Vou abrir um pouco aqui, ó. Não dá pra ver nada. É mesmo, eu desliguei. Olha, desligando o farol do carro. E vamos seguindo viagem. Ó, entramos em Saitama. Saitama que é outra província já, né? Outra província. Outra província. Vamos pra outra cidade. Embora. Parece cidade grande, ó. É mesmo, ó. Pra lá já parece ser mesmo cidade grande, ó. Já tá mais iluminado, né? Pra cá ainda tá mais apagado as coisas. Paramos na estação aqui de Mitsukaido. E o trem tá saindo, o trem vai sair. Bora, amor, vamos perder o trem. Vamos deixar o carro aí agora. Chama o carro ali. Vamos deixar o carro aí agora e vamos pegar o trenzão aí. Olha o trem saindo. Ah, é pequenininho. É pequeno o trem, é não. Tem outro ali. Olha os banquinhos do trem, tudo rosinha. A estação é pequenininha, não é grande não. Vamos ver, matando a saudade. Olha, é um restaurante, eu acho. Um restaurante, é um negócio de karaokê. Aqui é um restaurante. Quase meia-noite. E é isso, vamos ver pra onde vamos agora. Era mostrar um pouquinho aqui da estação de Mitsukaido, né? Nós estávamos passando e resolvemos descer um pouquinho também pra esticar as pernas. Tem outros trenzinhos chegando ali, ó. E é isso, vamos continuar aqui. Olha essa lua maravilhosa. Lua cheia hoje. Tá iluminando bem o céu. Estamos saindo aqui da cidade de Baraki. Estamos indo lá pra Shizuoka agora. Shizuoka a gente vai levar aí quase 5 horas pra chegar. 4 horas e meia. 180 km. Vamos ir lá no Monte Fuji. Nós vamos chegar lá, vai estar nascendo o pôr do sol. Vamos pegar o pôr do sol. Nascer do sol, né? É o pôr do sol. Vamos pegar o nascer do sol. Nossa, vai ficar lindo, hein, amor? O Monte Fuji de fundo. Nós tá indo por baixo, né? Tem que falar que nós tá indo por baixo. Ah, é. A gente tá indo por baixo pra passar pela cidade, né? Tá sem pressa também. Por isso que tá dando 4 horas e meia. Se fosse por cima, pra pagar pedágio, ia gastar 2 horas e meia. Então a gente,
por baixo aí a gente ganhamos mais 2 horas na estrada aí. É, porque na volta nós voltamos por cima, né? Ah, é, que nós tá passeando, tá sem pressa, vamos mostrando a cidade aqui à noite. Fala, galera. Entramos em Tiba agora. Demos uma parada aqui pra podermos usar o banheiro. Esticar as pernas, né, Bê? É, Tá cansado? Não? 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 Até que não. Até que não, né? Andamos o quê? Uns 100 quilômetros? É, uns 100 km nós andamos. Desde quando nós saímos de casa, né? É. 20 e pouco, né? E vamos usar o banheiro aqui, esticar um pouco as pernas e pegar a estrada de novo. Tá muito escuro, né, galera? A rodovia aí, a estrada. Mas aí, conforme vai aparecendo outras cidadezinhas, eu venho gravando um pouco pra vocês aí. Mas é isso, né? É mais a cidade noturna mesmo aí. É o peãozinho, né? De carro. Mas aí vai ter o dia também, nós vai gravar amanhecendo e tal. É. E é isso. Pegamos um cafezinho aqui, ó. Café com leite. Deixa eu ver tomar. Mais café do que leite. Bem escurinho. Eu peguei um danoninho pra me comer agora. Como é o nome dessa frutinha? Blueberry? Blueberry? É. Blueberry. De blueberry. Vou comer aqui. Blueberry! Vamos comer e na estrada eu volto aí com vocês. Cidade grande é outra coisa, né? Olha, já começa a ver os prédios, cidade toda iluminada. Daqui a pouco nós vamos passar por Tóquio, né? Estamos em Chiba ainda. Chiba ainda. Chegando em Tóquio. Vamos ver se a gente vai passar no meio de Tóquio. Vai passar, né? É. No Tóquio. Tóquio é 28 km, né? Tóquio e Matsudo. Os prédios. Não, esses prédios aqui lembra de São Paulo. É, né? É. Não lembra São Paulo? É. Lembra muito de São Paulo quando a gente passa nessas cidades assim. Vê os prédios altos. É isso. Chegando em Tóquio, aí eu volto aqui com vocês. Entramos em Tóquio, galera. Chegamos na cidade grande. Chegando na cidade, que é cidade grande mesmo, perto de São Paulo, né? Parece. O Tóquio é grande. Olha, até as ruas é. Nossa, várias ruazinhas, né? Cortando. Olha as ruas, cruzamento. Nossa Senhora. Olha como que é totalmente diferente. Tóquio. E a sua movimentação, que não para aqui. Essa cidade. Depois de cruzarmos Tóquio de ponta a ponta. Nossa, entramos em Kanagawa. Kanagawa agora. Galera, a gente parou aqui no Combine agora. Vamos dar uma descansada. E a gente comprou mais sopinha aqui, ó. A gente não tá com tanta fome. Compramos uma sopinha aqui pra fazer. Aí aqui ele já deixa a água disponível pra você, né? Você compra a sopa, o lame, miojo e faz aqui, né? A gente vai fazer aqui rapidinho e vai pro carro. E quando a gente acordar, a gente come uma coisa mais reforçada. Minha mãe tá cansadinho, né? Aham. Dirigiu bastante.
Olha essa lua, que bonita que tá. Vamos descansar um pouco, ainda tá à noite ainda, madrugada. Dá uma descansada aqui, começa a sopinha agora e dá uma descansada pra pegar a estrada daqui a pouco de novo. Olha a sopinha. Olha quantos vegetais tem. Tem carninha, tem várias verduras. Cenoura. É uma delícia essa sopinha aqui. É mesmo? Não é, Bé? Uhum. Olha que beleza. A gente já entramos em Shizuoka aqui. Já estamos perto do destino já. A gente resolveu parar um pouco, né? Pra dar uma descansada aí. Na hora que a gente voltar pra estrada de novo, a gente volta aqui com vocês. Né? Por enquanto é isso. Tá na hora de tirar um ronquinho de meia horinha, 40 minutos. Descansar um pouquinho, né? Descansar um pouquinho. Aqui, com o cobertorzinho. Que linda, mano. Trouxemos até um travesseirinho. Tem um travesseirinho. É esse aqui, ó. 3 horas. Tá ligado. Quem disse que não tem uma televisãozinha? Uma televisãozinha, bala. Não tá assistindo. Eu tô com medo. É isso, galera. Na hora que a gente acordar aqui de manhãzinha, a gente volta aí com vocês. É nóis. É nóis. Boa noite. Boa noite. E aí, rapaziada, acordamos aqui. Nossa, dormimos demais. Tipo, era pra dormir só 1 hora, nós dormimos tipo umas 4 horas, eu acho. 8 horas da manhã agora. Não conseguiu pegar o pôr do sol lá no destino. Não. Quem sabe outro dia. Vamos pegar a estrada agora, continuar. E conforme a gente vai indo, eu vou mostrando pra vocês, galera. E acho melhor fazer 2 vídeos, né, amor? A parte 1 e a parte 2. Vamos começar com a parte 2 a partir de agora, então. Porque é um vídeo que já tá muito longo, comprido, porque a gente gravou a estrada à noite, né? Então ficou um vídeo muito longo. Então se você já assistiu até aqui, pula pra parte 2 que vai ser bem legal agora. Tá de dia já, a gente vai mostrar um pouco aqui da cidade, da paisagem de dia. E é isso, a gente se encontra no próximo vídeo, parte 2. Segue lá. Tamo junto.